dia, hoje é 26 de dezembro de 2011. Estamos saindo aqui numa viagem para Maceió, primeiro dia de viagem. São 15 para 5 da manhã. 6 mil quilômetros nos aguardam. 3 mil agora. Né? Aqui está a minha companheira. Vamos ver no que vai dar. Aí, vamos chegar lá. A motoca tá preparada já. Aqui as três malas da Shirley. Olha só. Vê como que eu sou legal. GPS instalado. Motoca pronta pra viagem, revisada. E aí, Shirley? Preparado? Sempre. Sempre preparado. Esse que é o otimismo. A gente volta a se falar de algum ponto da estrada. Oi, estamos aqui no Frango Assado, quilômetro 94 da rodovia Ayrton Senna. São 6h50, previsão de chegada 17h36. Tá animada ainda? É, só a garoa aqui na rua, né? Esquentando. Já tomou seu cafezinho? Tomou. Então tá bom. Tomou seu todinho? Não tomei todinho. Tá preparado, hein? Oi? Tá chovendo. Tá chovendo? Aonde você está? Não sei qual que é o nome dessa cidade. Você não sabe nem onde você está? Não. Você tem que falar agora dois pastéis. Estamos aqui diretamente do Rio de Janeiro. Acabamos de cruzar a divisa de estado. Tá chovendo bastante. Já estamos caracterizados aqui. Falta chão ainda. Né? Falta muito chão. Mas a gente chega lá. Né? Pausa pro banheiro agora. Mais tarde. E aí, Shir? Ai, pelo amor de Deus. Agora são 18h37, passou da previsão, a previsão agora é 20h46. Pegamos muita chuva. Né? Nós já estamos no Espírito Santo, parou de chover. Ai, ainda bem. A moto passou por uma. Por um teste. Muito grande. A estrada está sossegada, BR-101. E aí? Ah, deixa eu trocar. Chegamos até Vitória ou não? Ah, acho que dá, sim. Dá pra chegar? Deve estar faltando aí uns 180 quilômetros. Não, menos. Lá era 185. Previsão é 9 horas da noite, hein? No dia seguinte. Bom dia. Estamos aqui em frente ao Quixique. Como vocês podem ver na placa, Vitória já ficou para trás e agora o destino é Linhares Colatina, sentido Salvador. E aí, Shirley, bom dia. Tomou um café reforçado? Essa viagem vai ser longa hoje. São 5 para 7 da manhã. Vai ser um pouquinho pior. Hã? Hoje é um pouquinho pior, né? Um pouquinho pior por quê? Mais quilometragem, mas acho que a gente vai pegar um tempo melhor. Ontem foi só chuva direta. Né? Chuva direta, né? Hoje não. A previsão de chegada lá é 8 horas da noite, Salvador. São 7 horas agora. Será que a gente consegue? Vamos lá. A motoca tá em ordem.
Vamos ver o que dá. Até mais. Autoposto Rio Mucuri. Oxente, manhinha. Onde tu tá, minha nega? Eu tô cansada, meu. Nossa. Cansada? Não, não perguntei como é que você tava, perguntei onde você está. A gente tá na Bahia. Na Bahia? Eu tô sentindo aquele cansaço. Ô, louco. Já rodamos bastante. Agora são... Na verdade são 10 e 15. Mas o GPS já se adequou ao horário daqui. Não tem horário de verão. Então, 9 e 15. Ganhamos uma hora, né? Ganhamos uma hora. A estrada está tranquila, não passa ninguém. Só tem umas vaquinhas lá. Olha lá, um caminhão passando. Só tem caminhão pequeno aqui, né? O menor é 15 metros, o maior é 30 metros, né? É, e você ultrapassa fundo, tá? É isso aí. Daqui pra frente a gente fala novamente. Até mais. Esta viagem tem o patrocínio de Divina Gua. Venha comer aqui também. Olha o pagodinho aí, ó. E aí? Tranquilo? Sim. Onde você tá? Não sei quantos quilômetros de Salvador. Itabela. Itabela. Sombrinha. Já comeu? Sei. Almoçou o quê? Uma carne dura. Tá bom. Tá bom. Vou continuar agora. Chega Salvador? Depende. Mais tarde a gente conta se chegou ou não. Quantos quilômetros rodamos hoje? Quantos quilômetros rodamos hoje? Não faço a menor ideia. Bastante. Acho que uns 600 por aí, né? Mais ou menos. Coisas que você só vê na Bahia. Estrada interrompida. Aí, Xerdão, oi. Oi? Literalmente a boiada passou. Terceiro dia. Oi, hoje é quarta-feira. A gente acabou de chegar em Sergipe. Estamos aqui para almoçar. Aqui é um marco, cansado. Hoje é dia 28/12/11. A gente está vindo de Gandu, na Bahia. A ideia era ir para Salvador, mas não conseguimos. Pernoitamos, dormimos cedo, descansamos bem. Estamos desde as 6 horas na estrada. Rodamos 400 km até agora. Já cruzamos a divisa de Sergipe com a Bahia. Sergipe com a Bahia, é isso. Estamos no posto Reforço 2. Agora nós vamos almoçar. E a ideia está por volta das 3 horas lá em Maceió. É isso aí, vamos almoçar. A gente vem Maceió. Tchau. Porta. Acabamos de chegar em Maceió. Primeira praia. Primeira parada. E aí? Depois de umas duas localizadas, está lá Maceió. Lá do outro lado. Cidade de Maceió. Daqui a pouco a gente chega lá.
pouco longe ainda, tá ventando muito, por isso tá tremendo a câmera. A estrada tá congestionada. Mas a gente chega lá. Já já. Estamos aqui diretamente de Maceió. Já tomamos um banho, né, Shirley? Ai, que maravilha. Muito bom. Caminhando aqui, vida muito dura do pessoal aqui de Alagoas. Né? Então, a gente vai mostrar um pouquinho aqui como é que vive esse povo. Continuamos caminhando. Né? O pessoal na ciclovia. Os barquinhos aí para locação. O pessoal chegando aí. Nossa, tô tremendo uma barbaridade, mas é a moto, viu, que deixou a gente assim. Os parques. Enfim. Qualidade de vida, né? É. E aí, Shirley, tá mais descansado? Tô não, preciso dormir. Maceió. Vamos entrevistar aqui uma nativa de Maceió. Vamos entrevistá-la. Você tem cara de quem nasceu em Maceió. Ah, sim. Alemã. A cor. Nós estamos hospedados. Acabei de chegar. Você quer o que também? Espera, né? Daqui um dia eu vou estar morenaça. Os dois dias. Tá gravado a tua cor agora. Quero ver. Daqui uns 2 dias eu fico morena jambo. Nós estamos hospedados, só para o pessoal entender a caminhada que nós demos. Vou dar um zoom. Ó, não é o Ibis, aquele lá é o Mercury. Tá um pouco mais pra frente. Deixa eu ver se eu consigo. Meu, não dá nem para ver, ele tá para lá da... É. Ele tá do outro lado daquela... Ó, oh, não dá pra ver. Acho que ele tá lá, ó. Tá. Olha lá, olha lá. Achei. Olha o Ibis. Tô tremendo mais que vara verde. Não dá pra ver o Ibis. Você vê a distância que nós estamos. Caminhamos tudo isso. Foi bem de viagem? 3 dias na estrada? Ai, tô com umas dores. E agora você tá tranquila? Umas dores boas no corpo. Tá tranquila agora, tá na praia. É. Final de tarde. Chegar, depois que chega, aí é, o lugar é lindo mesmo. Gostei daqui. Gostou daqui? Não. Tá bom. Amanhã a gente vai pra praia, vamos cobrir uns lugares por aqui, né? Vamos ver. Tá joia. Vamos andar mais um pouquinho? Vamos andar mais um pouquinho. Quarto dia. 29/12/11. São umas 9 horas da manhã. Estamos nos preparando aqui debaixo de um guarda-sol, de umas cadeirinhas. Estamos nos preparando aqui para um belo de um banho de praia. Bem à vontade. A praia ainda está vazia. Mas a tendência... dia não tem uma nuvem. Tá bom pra praia mesmo. Não é isso, Chir? É isso aí. Aproveitar hoje? Vou aproveitar, né? A gente sofreu muitos dias. Vou ter que aproveitar, né? Só descansar agora. Ah, tá muito bom, mas... Muito tempo. Vida dura, né? Muito tempo em cima da moto. Tem muito tempo em cima da moto agora. Agora é só tomar um arzinho. Vida dura, vida dura. Tá bom então. Vamos aproveitar. Moça. Shirley vai às compras.
uma vida dura aqui em Maceió. Vejo o povo tudo na praia. A maré tá baixa. Parece uma piscina. O povo faz passeio de daqueles barquinhos que estão ali, ó. A maré fica baixa, eles vão num piscinão. Tem mais lá pro meio, onde tem uma concentração de barquinhos. Ali é uma piscina natural. Você toma banho ali. E a paisagem é exuberante. É o Caribe brasileiro. E a Shirley já está devidamente trajada como turista. Fez muitas compras, Shirley? Só comprei um chapéuzinho pra... Chapéuzinho? Só o chapéuzinho? Uma bolsa, né? Chapéuzinho. Acabou a filha da máquina. Muitas compras. É, agora depois eu vou dar um mergulho. Eu também fiz umas compras. Comprei um chapéuzinho também, já estou devidamente trajado como turista. É isso? É isso aí. Passear agora. Enquanto a Shirley vem caminhando com seu chapéuzinho e seu óculos escuro, aqui será montado o palco da festa do final de ano. Em frente ao que era o Yacht Club Alagoas. E a maré segue baixo, proporcionando uma cor incrível do mar. Sete graus, vento forte, maré baixa, querida beira-mar movimentada, a Shirley segurando o chapéu para não voar. Essa é a vida dura de Maceió. Amanhã, sexta-feira, dia 30 do 12 do 11, aproximadamente umas 9:30 da manhã. Ali está o Hotel Ibis. A gente caminha um pouquinho pela praia até chegar aqui debaixo do guarda-sol, de frente para a praia. Demos uma caminhadinha e a Shirley aproveita aqui a sombrinha do guarda-sol. Já já eu vou entrar na água também. E como é que tá? Já tá descansado? Já, da viagem sim, agora... Tá se preparando pra volta, né? Ah, Deus me livre. É isso aí. Dia de sol, poucas nuvens, como sempre. Amanhã será a virada. Refrescou. Refrescou. É.
Bom, né? O sol tá pegando, ó. O céu tá luzinho, né? Ai. Faz uma cara aí de preocupado. Não sei se o vento vai bater desse lado, se vai bater daqui. Minha preocupação é essa. Agora. É, tem que gravar uma coisa. Gravamos quase nada. Pois é. Deixa você descansar agora, tá? Estamos aqui em frente onde jantamos. Uma tapioquinha. Né, Shirley? É. E agora essa é a night de Maceió. Avenida cheia, os transeuntes. É isso aí. No dia seguinte. Hoje é dia 31 de 12 de 2011, último dia do ano. Nós pegamos a moto, viemos aqui para a ponta da praia, do outro lado de onde nós estamos. Não vai dar para ver daqui onde nós estamos. Ali é onde vai ter, ó, as festividades do ano novo. Nós estamos ainda bem pra lá. Essa parte da praia tem ondas, diferente da onde a gente está, que é uma piscina natural. E aí? Oi. Tudo bom? Tudo. Batendo fotos? Tô. Então tá. Tô bom. Turista aqui. É isso aí, vamos descobrir um pouco mais de Maceió, da cidade de Maceió. Vamos dar um giro por aí. Fica lá, Marcos, pra eu ficar com você. Já vou ficar lá, tchau. Estamos aqui no centro de Maceió. A Shirley já se prepara pra dar uma filmada, uma fotografada aqui no, na cidade. Ali temos praias, que é o centrão mesmo, o porto. E aí, Bela Vista? Alto aqui, né? É alto? Os navios, mais ao fundo. Eis o centro da cidade de Maceió. Chama a minha aqui. Aí a Chir se prepara para mais uma foto. Um comércio local aqui, uma pracinha. Nem sei como é que chama essa pracinha, mas eu imagino que essa seja do farol. Mais uma panorâmica da cidade, porto. Nós estamos ao lado daqueles galpões, mais ou menos ali naqueles prédios, é o prédio do hotel onde nós estamos. Vai? E aí, Chico, tá gostando do tour pela cidade? Hoje a gente tirou pra fazer um tour, né? É, né? Estamos andando de moto um pouco, porque estão os pés arrasados. A motoquinha tá na sombra. O Marcos tá com os pés com bolhas. Mas aqui é muito quente aqui. Pega fogo o asfalto. Mas faz parte, né? Direto de Maceió.
estamos a pouquinho mais de 11 horas, falta menos de uma hora para o Réveillon. Você viu a cara de animação da Shirley. O trânsito foi interditado. A partir daqui a gente vai a pé e a festa está um pouquinho lá para frente. Vocês podem observar os enfeites aí dos prédios e da avenida. E a galera toda no canto da avenida. E as famílias se reúnem no meio da praça para fazer a ceia de ano novo. Feliz ano novo! Fizemos a contagem regressiva, teremos a participação mais uma vez da banda da Polícia Militar e na sequência as atrações desse novo dia, desse novo ano que nos espera. Atenção, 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 olha, tá chegando o novo ano, 10 segundos, vai telão, 10, telão, 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1, desejamos a todos, vamos lá, banda da Polícia Militar, saudamos 2012, parabéns a todos nós, aqueles que estão se compatibilizando, os que estão trabalhando, os que estão em casa, recebendo aí o 2012 através dos meios de comunicação. Feliz, feliz, feliz ano novo, é hora de abraçar a gente, abraça, beija, abraça, beija, feliz 2012. Let's go!
no posto reforço 2, retornando, acabou a moleza. Agora é só asfalto, acabou aquelas imagens paradisíacas. Estamos retornando, 2 mil quilômetros falta só. Paramos num posto bom. Daqui a pouco nós estamos cruzando a divisa a fronteira. De Sergipe com a Bahia. Já, já. E é o melhor posto da região, reforço 2. Eu não indico. Eu não quero ver o pior. Eu não indico. Que horas são agora? 152. Tá dizendo que falta 1.651 quilômetros. Na placa falava 2.200. É. Eu não desculpo isso aí. Vai abastecer? Já abasteceu, agora vamos abastecer a tia. Tomei um cafezinho maravilhoso. Tchau, filho. Não, me deixa aqui não, pelo amor de Deus. Me deixar aqui eu não volto. No dia seguinte. Hoje é dia 3 de janeiro, estamos aqui no Hotel Esplendor Palace Hotel, fica em Vitória da Conquista, paramos para pernoitar e agora já estamos partindo para Minas Gerais, né Marcos? Bom dia, é isso mesmo. Então, são 7 horas da manhã. Olha o cabelinho dele. Estamos saindo. E esse aí é o pessoal que pernoita aqui, é uma cidade de passagem. Muito bom o hotel, gostosinho, descansando bastante, tranquilo. Vamos nessa? Vamos pra estrada. Então tá, vamos lá, depois a gente grava mais. A minha casinha na beira do lago. Estamos aqui. Em... onde nós estamos? A 300 km de Belo Horizonte. 300 km de Belo Horizonte. 75 km antes de Ipatinga, né? Acabamos de passar Governador Valadares. E essa represa aqui o pessoal jura de pé junto que pega uns lambari de 30 quilos. Será que é verdade? Eu não vi nenhum, nem de 30 quilos, nem de 2 quilos. Tá quente pra caramba aqui, vambora. Essa é a BR-381. Pra lá é BH. Muito bem. Olha a vaquinha. Bora, Chico. Amanhã. Hoje é dia 4 de janeiro de 2012, são 7 horas da manhã. Paramos aqui na Fernão Dias. Andamos já uns 100 km depois de BH, estamos no Graal. E a Shirley está numa briga com sua capa de chuva. Conseguiu tirar? Muita chuva na estrada? A chuva atrapalha, não. Eu prefiro aquele sol escaldante do que essa chuva. É mesmo? E a motoca tá suja, hein? Falta pouco agora, hein? Tá faltando pouco agora, hein? Falta uns 500 e pouco, né? Ah, acho que menos de 500, hein? Eu vi 584 ali. Ah, é? Não, tudo isso? Bom, já tamo lá, porque a estrada é boa agora, né? Ah, agora a gente tá no nosso trecho. Até mais. Oi? Tá bom. Chegou.
Chegamos! Chegamos, mano! E aí? Tudo bem, hein? Sem bunda, mas... Nossa, pô, chegada da longa viagem pra Maceió. Olha lá, agora. Olha a nossa adorinha. Ela tá lá aqui. Eita, mais manca. Nós fumo e voltemos. Pois é, por que tanta pressa aí e voltar, meu Deus? Fala aí, Marcos. Acabou. Acabou? Você acabou. Pode ligar? Nossa, vai limpar. Só chuva pelo jeito, né?